E aí, Gilson? Tudo bem, Rogério? Firme, e você, como é que tá? Tudo jóia. Qual que é a boa pra hoje? Eu tive pensando, vou fazer um desafio pra você. Um desafio? Não vai me ferrar, hein? De forma alguma. Você topa? Topo. É um desafio de termos anatômicos. Eu fiz aqui 5 frases e eu gostaria que você traduzisse essas frases. Vamos lá? Posso ler? Manda. Primeira frase. O barco bateu a carina na pedra. Carina? Barco tem carina? Estou vendo tudo baço. Acho que vou ao médico. Vai mesmo. Terceira frase. Tirei do escroto uma amígdala para comer. Que isso, rapaz? É. Quarta frase. Tirei o ânus do dedo porque estava esfíncter. Você é louco? Não, é só uma frase. E a quinta. Cortei a carne com a aorta que tirei da vagina. Ah, me respeita, ô. Eu tô respeitando, eu só queria que você entendesse ou tentasse explicar pro pessoal o que significa isso tudo que eu escrevi. Então vamos explicar isso depois da vinheta. Vai! Vamos lá, tenta traduzir. O barco bateu a carina na pedra. Barco bateu a carina na pedra. A carina estava a bordo do barco, é isso, Gilson? Não sei. Carina é a bifurcação da traqueia que dá origem aos brônquios. Então eu vou deixar aqui uma imagem do que é a carina. Então quando vem a traqueia lá no pescoço, ela vem, se divide nos dois brônquios principais. Onde há essa divisão, dá-se o nome de carina. Por que que o barco bateu a carina, Gilson? Porque carina significa quilha de barco. Exatamente. Então se você chama Karina, ou tem alguma amiga chamada Karina, marca ela nesse vídeo e manda o vídeo pra ela saber a origem do nome Karina. Então se você chama Karina também, deixa aí o seu depoimento aí embaixo, que o seu nome significa quilha de barco. Então a Karina, aquela bifurcação da traqueia, algum anatomista maluco achou que parecia uma quilha de barco, Gilson. A primeira se acertou. Certo. Vamos tentar a segunda? Vamos. Estou vendo tudo baço. Acho que vou ao médico. Acho que você está com catarata. Baço é um órgão linfóide, né, Gilson? Exatamente. Localizado no quadrante superior esquerdo do abdômen, então um órgão linfático. O termo baço ele é um pouco mais escuro que os outros órgãos, né? Ele tem a mesma cor do fígado. E esse termo se dá porque ele é opaco. O termo baço significa opaco. Então, voltando à frase, como que é a frase? Estou vendo tudo opaco, acho que vou ao médico. Melhor você ir no médico mesmo. Vamos para a terceira? Bora. Essa é mais difícil. Cara, essa terceira tá estranha, hein? Tirei do escroto uma amígdala para comer. Isso é coisa para tirar do escroto, Gilson? Não sei, tenta entender a frase. Escroto, sabe o que significa escroto? Escroto significa bolsa de couro, Gilson. Bolsa de couro. Exatamente. Eu conheço gente que chama o escroto de bolsa escrotal ou saco escrotal. Então, quando a gente fala de escroto, a gente já está se referindo a uma bolsa. Então, quando o cara chama de bolsa escrotal, ele está chamando aquilo de bolsa bolsal. Mais ou menos isso. Ou de saco escrotal ou saco sacal. Mais ou menos isso. Então, o correto é chamar o escroto de escroto. Apenas. Então o saco chama escroto. E amígdala? Amígdala. Amígdala significa amêndoa. Então significa que você tirou a amêndoa do saco. Traduzindo seria, tirei da bolsa de couro uma amêndoa para comer. Uf, já estava ficando até preocupado com essa. Bem mais simples, né? Por favor. Quer tentar a quarta? Vamos, que o negócio agora, o nível tá baixando aí. Não, são apenas frases anatômicas, Rogério. Tirei o ânus do dedo porque estava esfíncter. Tirou o ânus do dedo ou o dedo do ânus? Olha, não é exame de próstata. É frase anatômica de desafio. Tirei o ânus do dedo porque estava esfíncter. Ânus significa anel. Aquele termo anel pode ser anular, que anular vem de ânus, ou anelar, que vem de anel. Então, ânus nada mais é do que um anelzinho.
E o esfíncter? Esfíncter. Esfíncter é aquilo que aperta, aquele que estrangula. Tem um monte de esfíncteres pelo corpo. Tem vários. Tem os esfíncteres do tubo digestório, inclusive tem lá o esfíncter anal, que tem o anal interno e o externo. Então o esfíncter é o estrangulamento que tem em determinadas partes. Acertou de novo. Então traduzindo é, tirei o anel do dedo porque estava apertado. Essa aí tinha me deixado preocupado no começo, Gilson. Mas agora ainda bem que você esclareceu. Mas a quinta é a pior de todas. Vamos ver se você realmente consegue entendê-la. Cortei a carne com a aorta que tirei da vagina. Puta merda. Cortou a carne com a aorta que tirou da vagina. Exatamente. Vamos lá, cortou a carne, tudo bem. Cortar a carne, beleza, mas com a aorta? Às vezes eu recebo comentários do pessoal falando da veia aorta, Gilson. Não, de jeito nenhum. A aorta é uma artéria, gente. Então como que é essa artéria? Essa é a artéria que bombeia o sangue para fora do coração. Então você pode perceber em imagem anatômica que eu vou deixar aqui do lado, que a aorta, quando ela sai do coração, ela faz uma curva acima do coração, formando o chamado arco da aorta. Aí ela passa por trás do coração, formando a aorta descendente. Então o nome da aorta se dá através desse arco que é formado. Porque a aorta, Gilson, significa faca de cabo curvo. Então era uma faca curva que o pessoal utilizava antes para cortar as coisas. Acertou. Então daí veio o nome aorta. Acertou novamente. Mas e vagina? Vagina. Então o pessoal vê esse termo vagina. Então, gente, se você acha que vagina é isso, o órgão sexual externo da mulher, você está muito enganado, porque vagina é o órgão sexual interno, então mude seus conceitos. Vagina, Gilson, é um termo que significa bainha. Acertou. Bainha. Então, bainha é uma coisa que você guarda a faca. A origem desse nome é uma origem muito interessante. Então, foi dado pelos romanos esse termo. Porque eles guardavam a espada deles numa bainha chamada vagina. Então a bainha da espada dos romanos era chamada vagina. E até os romanos eles utilizavam um termo pejorativo para o pênis, Gilson, que era gladius. E aí daí veio o termo vagina, porque eles colocavam a gladius no interior da vagina. Então a gladius era a espada. E a vagina era bainha. E os gladiadores, quem usavam a espada. Exatamente. Então daí veio o termo vagina e gládios. Então tem alguns termos bastante interessantes. E essa quinta questão, a princípio, ao ouvido de alguns que ouvem, parece meio estranho, mas tudo faz sentido. Como que ficaria a tradução? Então a tradução ficaria, cortei a carne com a faca de cabo curvo que tirei de dentro da bainha. Muito simples. Então a tradução dessas frases é muito fácil. A gente podia lançar um desafio para o pessoal, o que você acha? Eu acho legal, Gilson, esse desafio. Qual seria o desafio, então? Vamos fazer uma frase curiosa. Uma glande calibre 38 pode até matar. Então o desafio para vocês é traduzir essa frase e colocar a tradução aqui embaixo na área de comentários. Uma glande calibre 38 pode até matar. Então a palavra-chave aí é glande. Então é só colocar aí embaixo na área de comentários o significado da palavra glande. Então quem colocar aí embaixo o significado dessa palavra, a gente vai saber que você assistiu esse vídeo até o fim também. E se tiver outras palavras que você quiser saber o significado, deixa aqui na aba de comentários que a gente pode fazer um vídeo com outras palavras e desafios sobre essas palavras. E crie frases também interessantes. Crie suas frases, deixem aqui embaixo, que aí no próximo vídeo a gente pode citar a frase de vocês também. E vai ser bem divertido. Eu gostei muito de fazer esse vídeo, Gilson. Esse desafio foi bastante interessante. Parabéns, você acertou todas. Valeu, Gilson. Muito legal. Então da próxima vez a gente já vai vendo o comentário do pessoal e quais são as frases e palavras anatômicas que eles querem ver nos próximos vídeos. E se você quiser saber o significado de muitas outras palavras de anatomia, é só clicar aí no link que tem na descrição do vídeo e acessar o primeiro videonário do mundo, Anatomia de A a Z, que Gilson e eu gravamos e disponibilizamos o significado de centenas de palavras e termos anatômicos
bem interessantes que vocês usam no dia a dia da anatomia. É isso, Gilson? Isso mesmo. Gravando. Eles falam gravando? Corta? Eles falam isso? Falam. Legal. Acesse aí na descrição do vídeo. Opa. E se você quiser saber o... E se você quiser saber o... Oh! Tirei o ânus do dedo porque tá... Fala, Gilson. Desafio anatômico pra você. Calma, cara. Peraí. Vai rolar, você tá fudido. Ai, caralho. Vou tomar uma água aí. Cara, eu vou fazer um xixi, ó.